grave contra esse médico boliviano. Quer dizer que a moça era estudante daquela universidade de medicina de Pampa. Ué? Acusação grave contra o boliviano. Meus amigos, minhas amigas, começou hoje a última etapa de treinamento para os alunos do curso de Bombeiro Mirim. O primeiro teste foi um rapel na terceira ponte. O repórter Marilson Maia tem detalhes. Ah, não vão me dizer que o Marilson fez rapel, né? O Marilson é um senhor. Fez rapel? Eu quero ver essa reportagem. O Marilson aqui na tela. Marilson! Desde o início deste ano que o Corpo de Bombeiros do Acre realiza o treinamento dos bombeiros mirins. São crianças ou adolescentes entre 12 e 14 anos de idade que, além da fase de adaptação para receberem aí o treinamento do tipo de ação, também recebem um treinamento psicológico, o que é mais importante, inclusive, para a instituição, porque são crianças, adolescentes, que irão crescer já sabendo de seus propósitos, já sabendo, sobretudo, de suas missões e de suas responsabilidades em salvar vidas. E quando grandes, eles irão, com certeza, ingressar nessa carreira brilhante, que é a carreira de Corpo de Bombeiros, a carreira Bombeiros Militar. Aqui ao meu lado, o Tenente Coutinho, do Corpo de Bombeiros, mas antes da gente conversar com ele, nós vamos ver aqui uma homenagem que eles vão prestar para esse jovem que está descendo nesse momento aí. Ele é o aniversariante do dia, não faz parte dos bombeiros mirins, mas o que ele pediu de presente foi presenciar, foi passar o dia com os bombeiros mirins vivendo esse momento importante. Olha aí, o Tenente Laurian está descendo agora com o Alessandro, que é o aniversariante do dia. E o que ele pediu de presente foi justamente isso: ter um dia de bombeiro aqui com os mirins. Tá feliz, Alessandro? Tô. Tá muito feliz? Muito, muito. Tá realizando teu sonho? Tô, muito. Depois, a ideia é continuar nos bombeiros mirins? É. Um dia, um aniversário importante hoje, então, pra ti. É, marcante. Boa viagem. Olha aí, gente, isso é importante. Nesse momento, o Tenente Laurian está descendo aí com o Alessandro. A importância disso é justamente, Tenente Coutinho, esse incentivo para essas crianças que, quando crescerem, já terão aí, com certeza, algo no peito aí para realizar. Com certeza, esse é um momento ápice da criança, né, que está ao mesmo um dia na vida ser bombeiro. E a gente proporciona essa felicidade para a criança. Isso é um prazer para nós bombeiros. E a gente deixa-nos muito feliz presenciar uma situação dessa daí. Tenente, como é que funciona esse treinamento, Alisson? Desde março que as crianças estão recebendo esse treinamento, os adolescentes. E é um treinamento que vai desde ações como esta aqui, que envolve muita adrenalina, até situações psicológicas, acompanhamento psicológico. Exatamente, é um treinamento que começa esse curso, é um projeto do Corpo de Bombeiros com o Governo do Estado. Teve início em março, o treinamento de salvamento em altura precisamente começou em maio. Eles têm toda a estrutura de treinamento de bombeiros, também tem o lado psicológico, tem o acompanhamento com assistente social. Tudo isso o bombeiro hoje está proporcionando para essas crianças de 12 a 14 anos. Quando terminar o curso, como é que fica? Essas crianças, esses adolescentes continuam, recebem os certificados e continuam, quando atingirem a maioridade, já estão aptos a entrar no bombeiro? Exatamente. Aqui, se você for perguntar, nós temos praticamente 450 em todo o estado. Em Rio Branco, nós temos aproximadamente mais de 200 crianças. Se você for perguntar para todos, eles querem, assim que estiver na maioridade, é ir para o Corpo de Bombeiros, né? Então, no final do curso, a gente passa, depois de 10 meses, a gente passa um diploma para eles, e eles sim estão aptos, para você ver, isso é um treinamento já de bombeiro mesmo, a parte alta de altura, e eles estão aptos já a fazer esse processo para o Corpo de Bombeiros. Obrigado, Tenente. Eu vou conversar aqui também com o bombeiro mirim Gadelha. Cadê o Gadelha? O Gadelha é um dos mirins, os bombeiros mirins, que inclusive já desceu hoje, Gadelha? Já. Olha, ele já desceu, já desce sozinho, inclusive, o rapel, né, Gadelha? Sim. Como é que tá sendo para ti essa experiência, Gadelha? Tá sendo bom porque tá incluindo, né? Tô aprendendo muitas coisas aí, vai fazer parte pelo cidadão.
depois que terminar o curso aqui, você recebe o certificado. E quando crescer, quando atingir a maioridade, pretende ser bombeiro? David. David está hoje participando disso aqui. É um espelho que você viu no teu pai? É. Também do meu tio, que ele é militar. Queria honrar o nome da nossa família. Olha, o pai dele é o Gesiel. O Gesiel, o segundo sargento Gesiel, que também participa aqui desse treinamento. E Gesiel, para você é uma emoção grande. É uma alegria muito grande, é inenarrável, não tem palavras para expressar a minha alegria. Saber que meu filho gosta da minha profissão, gosta de fazer aquilo que a gente gosta. Que admira. E que admira. Agora, para você é uma responsabilidade a mais. Muito a mais, muito grande para a gente, com certeza. Além de fazer o seu trabalho já como pai bem feito, dá exemplo para o seu filho. Sem dúvida. Para mim é um prazer e uma alegria muito grande participar desse projeto. Mulher menino. Trava aí o tenente. Aprendi muito com eles também. Dois. Não só ensinado, mas também tenho aprendido com eles. Mário, eu sou Maia. Para o Gazeta, galera.